Outro dia teve um incêndio aqui. Pessoal da casa ali na frente colocou fogo no uma sujeira que estava no terreiro e o fogo pegou no pasto e queimou a propriedade de várias pessoas aqui. Infelizmente era período de muita seca, realmente. Olha, tem um boi ali muito bonito. Felizmente queimou tudo. Mas graças a Deus com as chuvas tá voltando. Já brotar, tem outra criação lá em cima. Mas hoje quase não existe mais criação brava na região. É tudo gado de leite ou gado que tem solteiro, que é de corte, né? É normalmente gado manso também. Não tem mais que esse gado bravo igual tinha antigamente, não. Aqui é uma figueira, aqui um açude, lá na frente uma residência que o pessoal vem só passar final de semana. E no cantinho lá em cima tem uma casa abandonada. Vou estar passando lá perto dela daqui a pouco também.